dando prosseguimento àquela minha lista de indicações, eu trouxe no vídeo de hoje outros 13 contos para poder compartilhar aqui com vocês. E para você que não sabe a que eu estou me referindo, eu vou deixar lá embaixo o link para uma playlist onde já constam outros vídeos que se inserem nessa proposta, nesse projeto, enfim, de compartilhar 13 indicações com vocês. E é muito importante dizer que nesse tipo de vídeo seria muito legal se vocês Fizessem também a sua li, as suas listas com três indicações lá nos comentários, porque assim a gente vai ampliando um pouco o nosso repertório de contos por aqui, em uma espécie, e formando com isso uma espécie de grande antologia no canal. É, para além disso, é importante que eu saliente que eu não organizei estes contos do ponto de vista qualitativo, o que significa que não necessariamente o 13 terceiro será pior ou menos interessante do que o primeiro conto dessa lista. Então, se eles estão organizados de alguma maneira, é, essa organização não prioriza essa questão da minha preferência, ou então de uma suposta qualidade de um conto com relação aos outros, mesmo porque, como vocês vão perceber, são textos muito diferentes uns dos outros, de maneira que é quase muito difícil de compará-los entre si, certo? Pois bem, tendo isso em vista, o 13º conto dessa lista chama-se O Amante e foi escrito pela Leonora Carrington, que é uma autora que eu mencionei no meu vídeo com os 13 autores que morreram enquanto eu lia suas respectivas obras e que está linkado na playlist lá embaixo também. É, a Leonora ela é muito mais conhecida pelo seu trabalho no campo das artes plásticas do que no campo da literatura, mas em ambos os casos é muito interessante a gente observar o contato que a obra dela estabelece, sobretudo com a vanguarda surrealista. Então se você aí, assim como eu, se interessa por essa estética do surrealismo, talvez seja interessante que você entre em contato com as obras, da Leonora Carrington. Ainda que eu não saiba dizer para vocês se é muito fácil encontrar os textos dela em português, porque quando eu li particularmente esse texto sobre o qual vou falar hoje, eu li em espanhol. É, mas enfim, de uma maneira ou de outra, o texto em questão é o amante e fala da história dessa narradora que o Belo Dia está passando por uma feira, por uma barraquinha ali numa feira e vê que. As frutas ali dispostas são muito bonitas e aquilo chama muita atenção na narradora, de maneira que ela pensa: bom, vou roubar uma fruta dessa. O problema é que na hora que ela vai pegar essa fruta e colocar na bolsa, o dono dessa banquinha aparece do nada e diz: finalmente consegui pegar alguém aqui roubando a minha mercadoria, porque agora eu vou chantagear você, moça. E daí a chantagem consiste no seguinte: é, ou a narradora. Ouviria a história que esse feirante tem a contar, ou então ele iria chamar a polícia para ela. E daí é claro que a narradora acaba optando pela primeiro pelo primeiro caminho e com isso então é levada por esse feirante até um determinado lugar ali, onde ele finalmente vai contar a sua história. É, história essa que ele está planejando contar já faz 40 anos. Então veja que esse homem está ali silenciado há muito tempo. E quando esse feirante leva a narradora até esse outro lugar, uma coisa chama muita atenção dessa moça que é nesse lugar tem uma cama e em cima dessa cama tem uma mulher deitada. É, e segundo o feirante, essa mulher está ali há 40 anos, sem comer, sem levantar, sem ir no banheiro, nada. Ela está ali deitada como se estivesse morta. E para além disso, é, durante todo esse tempo, Plantas começaram a, enfim, uma trepadeira começou ali a crescer e a tomar o corpo dessa mulher de maneira que ela está cercada por, por plantas, por cipós, enfim, deitada nessa cama, o que acentua essa essa aparência de morte, né, que que ronda, que cerca essa essa figura ali deitada e isso chama muita atenção da narradora. Por quê? Apesar de estar ali deitada há 40 anos, como se estivesse morta, essa mulher continua quente. Ou seja, se ela tivesse morrido, primeiro, ela já teria é, apodrecido ali em cima da cama, e mais do que isso, ela estaria no mínimo fria. Mas isso não acontece. Então, nós temos ali essa narradora e esse feirante diante dessa imagem completamente ambígua dessa mulher, que pode ou não ser um cadáver. E toda a explicação sobre isso vai estar presente na narrativa que esse feirante vai fazer ali, a narradora, e daí eu não vou poder dizer mais nada sobre o que acontece a partir deste momento. Enfim, é, então fica aqui a minha indicação deste conto chamado o Amante, em 13 terceiro lugar. Em décimo segundo, eu vou colocar aqui um conto, do Juan José Milas, que consta neste livro chamado Primavera de Luto, para o qual já tem vídeo no canal, vou deixar o link para esse vídeo lá embaixo. E o conto em questão é, chama-se Uma Carência Íntima, e ele vai falar da história de um sujeito que um belo dia. Ele, esse sujeito ele tinha a mania de roubar em, em lojas, e daí um belo dia ele é pego por um segurança, e daí o que ele faz? Antes de ser preso, ele sai correndo e se enfia dentro de um guarda-roupa para poder se esconder. O problema é que esse guarda-roupa é vendido e levado para a casa de uma mulher. E isso tudo acontece com este personagem ladrão lá dentro. E daí, qual que é a questão? A questão é que quando ele percebe que está em um outro ambiente, ele fala: Bom, o melhor que eu tenho a fazer para não ser descoberto é ficar aqui. Então, esse sujeito resolve morar dentro do guarda-roupa. Durante um tempo significativo. Só que mais estranho do que tudo isso é o seguinte fato: a dona da casa, e portanto dona do guarda-roupa, percebe que tem alguém ali dentro, mas ela não faz nada sobre isso. E, inclusive, a partir desse momento, porque o cara está lá dentro do guarda-roupa, mas, mas ele precisa ir ao banheiro, ele precisa se alimentar, etc. E tal. Então o que, que ele faz? Quando a dona da casa sai para poder trabalhar, ele sai do guarda-roupa, come alguma coisa, limpa a casa, utiliza o banheiro, etc e tal. E a dona da casa começa a perceber isso, só que ela pensa, bom, tem alguém morando aqui nessa casa comigo, mas deve ser um fantasma, então tudo bem. E para ela fica tudo bom, muito bom, porque ela não precisa mais limpar a casa, e em troca ela só precisa deixar ali uma comida ou outra no jeito para poder alimentar essa sua companhia, e é a partir disso que se desenvolve o conto. Mas assim, é um conto muito interessante, os contos do Juan José Milas, eu não lembro se eu falei disso lá naquele meu vídeo, mas eles partem de uma premissa completamente estapafúrdia, um cara que se esconde dentro de um guarda-roupa, é, só que isso, ele, essa, essa premissa, que apesar de estapafúrdia, tem algo de normal, é muito plausível que uma coisa dessa aconteça, só que, apesar dessa plausibilidade, a coisa ela vai crescendo e vai se tornando cada vez mais absurda, de maneira que é a partir desse absurdo cotidiano que se constrói a questão do fantástico na literatura deste autor. Então, enfim, se você não conhece, eu sugiro que você conheça. Novamente, trata-se de um texto que, pelo menos nessa minha edição aqui, está em espanhol. Não sei se está disponível também em português, mas se você lê em espanhol, eu sugiro que você corra atrás. Em 11º lugar, eu coloquei aqui um conto que está no muro, que é um livro do Sartre, publicado em 1939. E o conto, olha só, acabei de achar uma fotografia aqui dentro do livro, mas enfim. É... E o conto em questão chama-se Heróstrato, que é uma clara referência àquele incendiário da Grécia Antiga. E Heróstrato vai falar da história desse sujeito que sempre foi muito calado, sempre esteve muito à parte da sociedade e que um belo dia percebe que sempre foi muito, enfim, muito solitário, porque na verdade ele tem raiva de todas as pessoas. E daí, diante desse pensamento, esse sujeito faz o seguinte: ele pede demissão do serviço e fica ali, enfim, é, se sustentando com o pouco dinheiro que ele guardou. E ele chega à seguinte conclusão: quando esse dinheiro acabar, ele iria pegar uma arma e iria sair pela rua matando todas as pessoas. Mas antes de fazer isso, ele escreveu 122 cartas, se não me engano, para 122 intelectuais franceses, para poder explicar os seus motivos de por que, que ele fez isso. E daí é sempre bom lembrar que o Sartre ele escrevia bastante, ele era um filósofo, evidentemente então toda essa questão do existencialismo sartreano e uma postura filosófica aliada a uma postura política vão estar presentes aqui nesses contos, sobretudo aqui no tal do Heróstrato. Então veja que é uma premissa bastante curiosa é, e que para além da curiosidade em si ainda traz essa carga filosófica que é própria da literatura do Sartre. Pois bem, aí décimo primeiro em décimo lugar eu acho que é em décimo lugar, é, consta aqui um texto do Edgar Allan Poe chamado Berenice. Veja bem, eu tenho uma outra edição das obras do Poe e eu tenho também aquele Histórias Extraordinárias e alguns outros textos dele, só que eles estão todos lá para cima. Então, eu peguei essa minha outra edição aqui, que fica aqui do lado, estava mais embaixo, fica melhor. Porque se você aí já vê aqui em casa, você sabe muito bem... Que lá para cima a coisa é meio complicada, então eu fico com preguiça de pegar a escada, blá blá blá. Bom, Berenice fala da história então deste narrador, que ao longo de toda a vida sempre foi uma pessoa muito doente, enfim. E uma dessas doenças do narrador é uma espécie de obsessão que ele desenvolve pelas coisas mais prosaicas possíveis. Por conta dessas várias doenças, doenças esse narrador sempre se manteve muito recluso na biblioteca, dentro de casa. Bom, quando ele já estava em idade de casar, a família acabou achando uma boa ideia que ele se casasse com uma prima, a tal da Berenice. É, e essa prima também tem uma doença muito curiosa que é a tal da catalepsia. Então de vez em quando ela está conversando, de repente ela tem uma crise, cai e as pessoas pensam que ela é, está morta porque na, nessas crises os sinais vitais dela ficam quase imperceptíveis. Pois bem, um belo dia, às vésperas de seu casamento com Berenice, o narrador presta atenção nos dentes dela e aí ele, ele desenvolve aquela tal daquela obsessão pelos dentes de sua prima e futura noiva, futura noiva não, noiva não né? E futura esposa. É, e é a partir disso que você tem uma tensão cada vez maior entre esses dois personagens, sobretudo pensando nesse estado mental do narrador. E daí eu não vou poder dizer mais nada, ainda que considerando que esse seja um conto muito conhecido e muito difundido. Talvez seja um dos meus contos preferidos do Edgar Allan Poe, mas se você não conhece, eu sugiro que você entre em contato com esse texto, ele é facilmente encontrável. Na, na internet, né? porque ele já está em domínio público. Enfim, é, e o que eu gosto neste conto, não apenas neste conto, mas na obra do Poe, de maneira quase que geral, é a questão da loucura como um ponto de partida para uma maldade que diz respeito apenas ao ser humano. Isso é algo que me atrai bastante na obra do Poe, essa maldade que não depende de algo que seja sobrenatural, ou de algo que seja, enfim, metafísico. Não, a maldade é algo que está intrínseca, é, intrínseco ao ser humano e é isso que a gente tem aqui diante de, de Berenice. Ainda que é claro que nesse conto essa questão da maldade se é, se pulverize por conta da loucura do do personagem narrador. Enfim, ainda considerando essa ideia de contos sobre a maldade humana e etc e tal. A minha próxima indicação, que ocupa eu acho que o nono lugar dessa minha lista, é um conto da Ludmila Petruchevskaya, que está aqui no livro dela chamado Era uma vez uma mulher que tentou matar o bebê da vizinha. É, e este conto aqui eu li já faz acho que uns dois anos e eu não me lembro exatamente por que não fiz o vídeo aqui para vocês, mas enfim. E esse conto, esse livro, ele se divide, ele se divide em várias partes. O segundo conto da primeira parte, o nome da primeira parte é Canções dos Eslavos do Leste. É... O segundo conto da primeira parte chama-se A Vingança e é ele que eu vou indicar aqui para vocês, porque ele fala da história de duas moças que, por uma questão financeira, tem de dividir apartamento. Só que essas duas moças não suportam uma a outra. E essa relação conflituosa entre as duas se acentua ainda mais depois que uma dessas moças acaba engravidando e por ser mãe solteira ela começa a criar a criança ali né o filho dela naquele apartamento que divide com esta colega pois bem acontece que essa vizinha resolve é, exercer a sua maldade digamos ela resolve atingir a sua colega de quarto não de maneira direta, mas sim por meio da criança. Então, quando a criança começa, por exemplo, a engatinhar pelo apartamento, essa vizinha começa a esquecer tesouras, facas, agulhas, é, ferros quentes, águas fervendo pelo chão do apartamento. Só que mais estranho do que a maldade dessa vizinha é a reação da mãe dessa criança. Porque a mãe diz: Ai, vizinha, você é muito distraída, né? Você esqueceu aqui. Essa esse ferro de passar fervendo é sendo que a minha filha pode passar e esbarrar no ferro, então tome muito cuidado com isso. Só que ao mesmo tempo em que está dissimulando, fingindo ali que não percebeu, a gente nota que a mãe dessa criança sabe que a vizinha está fazendo isso de propósito, mas ela não faz nada com relação a isso. Tudo porque por conta dessa. Digamos dessa violência velada que sempre existiu entre essas duas personagens. E uma coisa que eu acho bastante interessante neste livro da Ludmila Pretuchevskaya é que essa primeira parte, por exemplo, as, as narrativas da primeira parte, todas elas dizem respeito ao período ali do século XX na Rússia. Né? Então são narrativas que dizem respeito a maldade, dizem respeito à guerra, dizem respeito à pobreza e à miséria, à doença, porque vamos nos lembrar ali que a instauração da União Soviética teve uma série de, de consequências negativas para o povo, e isso de certa maneira vai estar presente aqui, ainda que neste A Vingança, que foi o conto que eu recomendei para vocês, toda essa questão apareça de maneira muito mais. Digamos sugestiva a partir da relação conflituosa entre essas duas mulheres. E mais curioso do que tudo isso é que este conto começa da seguinte maneira: Era uma vez uma mulher que odiava sua vizinha de quarto, uma mãe solteira com uma filha. Então veja que esse Era Uma Vez evoca toda essa ideia é, dos contos de fadas e dos contos populares que vão estar presentes aqui também nos textos da Ludmilla. Só que ao mesmo tempo em que todo essa era, esse era uma vez evoca essa característica de uma literatura mais voltada ao público infantil, o resto da frase, né? É, era uma vez uma mulher que odiava sua vizinha, etc., etc., esse ódio é algo que desestabiliza a tranquilidade provocada pelo Era uma vez. Então essa tensão que aparece desde a primeira frase do conto. Vai estar presente ao longo de toda a narrativa, e, novamente, esse é um texto que se liga muito a essa maldade humana. E daí é claro que tudo isso se acentua ainda mais graças à temática da vingança que aparece desde o título do conto, então fica aqui a minha recomendação de mais este texto. Em uma posição que eu nem sei qual é, eu vou colocar aqui um conto do Henrique Vila Matas, que está aqui em Uma Casa para Sempre. Que é um livro para o qual também já tem vídeo aqui no canal. E o Conto da Vez chama-se A Despedida. Novamente trata-se de um texto que está disponível apenas em espanhol. Não sei se você consegue ter acesso a uma edição portuguesa. Enfim. A Despedida fala da história então desse ventríloco que acabou de cometer um crime pelas ruas de Lisboa. Ele matou um amante de sua esposa, é... e daí. Esse ventríloco comete esse crime e vai se apresentar para um público ali em um salão muito importante da cidade de Lisboa. Só que, entre uma coisa e outra, a polícia não fica sabendo. Ou seja, é um crime perfeito porque não tem testemunhas e ninguém sequer está investigando tudo aquilo. Porém, quando este ventríloco vai se apresentar, ele pega o seu boneco e o boneco do ventríloco, chamado Sansão. Começa a contar toda a história do crime para aquele público e daí você fica pensando: será que tudo isso aconteceu de fato ou será que tudo isso faz parte apenas do número ali ou será que tudo isso é apenas uma ficção dentro dessa ficção maior envolvendo esse ventríloco? Para você aí que não assistiu aquele meu vídeo sobre uma casa para sempre, todos esses textos aqui reunidos que podem ser vistos ou como contos ou como capítulos de um romance Todos eles dizem respeito à história deste ventríloco que, certa vez, perdeu a capacidade de fazer outras vozes. E isso vai estar presente aqui também neste conto que eu indiquei, quando nós pensamos nessa, nesse esboroamento dos limites entre o que é real e o que é ficcional aqui dentro desta narrativa. E tudo isso se acentua ainda mais quando nós pensamos. Nessa dicotomia entre a voz do outro e a voz do próprio ventríloco, então eu acho que este conto aqui é uma boa forma de se introduzir à obra do Vila Matas, já que ele mobiliza várias das questões estéticas e temáticas que são características da obra deste autor. Para além disso, indico também, pensando nessas outras vozes e etc. e tal, um conto do Jorge Luiz Borges, eu acho que eu já comentei aqui com vocês que esse daqui é o meu conto do Borges preferido. Esse conto está no Informe de Brode, que é um livro para o qual já tem vídeo aqui no canal, vou deixar o link para esse vídeo lá embaixo também. O livro está lá para cima, então eu peguei nessa outra edição aqui, que tem os contos completos do Borges. E o conto em questão chama-se O Evangelho Segundo Marcos. E ele vai falar da história, então, desse sujeito, que um belo dia vai passar as férias, na fazenda de um conhecido seu. O problema é que, certa feita, este conhecido precisa viajar até uma cidade vizinha e, durante essa viagem, começa a cair um verdadeiro dilúvio que acaba ilhando é, esse nosso protagonista do conto aqui nessa fazenda do amigo. E com ele, ilhados também, estão apenas os criados né, dessa, os empregados ali dessa fazenda. Qual que é o problema? O problema é que esses empregados sempre mantêm uma postura de quase violência para com este, com essa presença estranha que é um, o personagem protagonista aqui do conto. E para poder amenizar um pouco os ânimos e passar um pouco tempo, porque veja bem, nós estamos falando de uma fazenda que fica no meio do nada dos pampas argentinos, então não tinha muita coisa para fazer, sobretudo pensando nessa chuva torrencial que está caindo. Então, para poder ali se distrair e fazer amizade com aquelas pessoas, este personagem central do conto começa a ler a Bíblia, que é o único livro disponível ali naquele lugar. E a partir da leitura desses textos da Bíblia, a relação entre esta figura, entre esse personagem principal e os criados ali da Fazenda, essa relação começa a se tornar um pouco mais amistosa, porque essa criadagem, como é dita aqui. É muito religiosa, então, isso, de certa maneira, acaba. Essas leituras acabam atenuando um pouco daquela relação estranha que se vinha desenvolvendo entre essas duas partes. Pois bem, dentre os vários trechos que esse personagem lê para esses empregados, aquele que mais chama a atenção desses outros personagens é o Evangelho segundo Marcos. E daí, conforme o texto vai avançando, você começa a perceber. Que esses personagens aqui, né, esses, esses empregados, começam a confundir aquilo que é da ordem do real e aquilo que é da ordem do discursivo, do ficcional, enfim, e eles começam a encontrar várias correspondências entre a vida de Jesus no Evangelho de Marcos e a vida desse personagem que está ali contando tudo aquilo. Para eles, e a partir desse ponto, eu não vou poder contar mais nada do conto, mas, assim, quando você chega no último parágrafo do texto, que você percebe o que está acontecendo, é um verdadeiro choque e é assustador quando você pensa nessa questão da religiosidade na América Latina como um todo e de como isso pode ter consequências nada benéficas em alguns casos. Eu acho que isso, esse tipo de leitura, é muito plausível a partir deste conto do Borges, mas não é apenas por conta disso que ele é meu preferido, é porque ele é realmente um conto muito bem urdido, então se você aí não conhece esse texto do Borges, eu sugiro que você pare o vídeo agora e vá ler, porque este livro, né, o Informe de Brode, é um livro que é meio lateral na obra do Borges, é, por conta da magnitude de outros livros, como por exemplo o Aleph e Ficções, mas... Fica aqui a minha recomendação para que você conheça também o, o Informe de Brody, sobretudo por conta desse Evangelho segundo Marcos. O próximo conto que eu vou recomendar está aqui, deixa eu ver qual vai ser. Ah, já sei, vai ser esse daqui. É o conto que dá título a um livro da Samantha Schweblin chamado Pássaros na Boca. E neste conto aqui. Este livro já teve vídeo aqui no canal, mas eu acabei tirando esse vídeo do ar porque eu pretendo refazer lo em algum momento do futuro. Mas enfim. É, Pássaros na boca é um conto que fala da história de um pai que um belo dia é, é, se vê obrigado a ter de cuidar da sua filha, porque esse pai é separado né, da mãe da criança e daí um belo dia a mãe dessa criança chega na não é nem uma criança é uma adolescente é, a mãe dessa moça chega para o pai e diz olha não estou mais aguentando lidar com a sua filha agora ela é um problema seu vira as costas vai embora e nunca mais volta pois bem a partir disso o pai acha tudo isso muito esquisito porque afinal de contas a filha é uma moça normal assim até bem tranquila ela fica o dia inteiro sentada no sofá Olhando pela janela. Só que conforme o tempo vai passando, esse pai começa a perceber que essa filha tem uma postura muito esquisita. Então, esse olhar dela pela janela é um olhar meio intranquilo. Parece que ele está em constante posição de defensiva. E mais do que isso, o pai começa a perceber que a filha não come nada. Até que um dia ele pergunta para ela por que disso. E ela diz: Bom, o que eu quero comer você não vai me dar. E o pai pergunta: O que é que você quer comer? E a menina responde: Eu quero comer pássaros. Mas veja bem, não é comer tipo assim um frango assado, não. A menina quer pegar um passarinho vivo, colocar na boca com pena e tudo, com bico, etc e tal, e comer o passarinho dessa maneira. E a partir dessa informação é que se instaura um estranhamento cada vez maior entre o pai e a filha. E é claro que, por conta da idade da menina, você começa a perceber que talvez este conto seja uma grande alegoria para o processo de enfim amadurecimento dessa moça são várias as leituras possíveis mas em todas elas permanece um sentimento de estranhamento diante da do enredo né deste conto os contos da Samantha Schweblin são todos eles permeados por essa sensação do estranho é, e todos eles são ligados a um fantástico que nasce do seio de uma relação familiar conturbada. Então, essa questão toda de um fantástico familiar, de um estranho familiar, para recuperar lá uma discussão do Freud, por exemplo, é, toda essa questão vai estar presente aqui em todos esses contos da Samantha Schweblin, sobretudo no conto que dá título aqui a este livro. Esse, sim, é um livro que é fácil de ser encontrado Aqui no Brasil, em português, porque ele é editado pela Benvirá. Então, se você tiver a oportunidade, fica aqui a minha recomendação. Aí, para além desses textos, eu vou indicar agora um conto do Eduardo Agualhusa, ou Agualhusa, enfim, que está aqui neste livro dele chamado O Lugar do Morto, que é um livro cuja, cuja premissa me chama bastante atenção, porque os textos aqui reunidos foram escritos como se fossem textos de autores que já morreram. Então, por exemplo, aqui você tem textos que são atribuídos ao Fernando Pessoa, ao Machado de Assis, ao Nabokov, ao Essa de Queiroz, ao Jorge Luiz Borges, ao Jorge Amado, ao Vinícius de Moraes, ao Nelson Rodrigues, etc. E tal. Mas o conto que eu vou indicar para vocês aqui chama-se Morrer é a gente se aliar. É, e esse conto é atribuído a Clarice Lispector. E é assustador porque sempre que eu leio este conto, eu tenho a impressão de que ele foi escrito pela Clarice Lispector mesmo. E assim, para além de mortos, esses personagens aqui têm consciência de que morreram. E isso lhes coloca numa posição que eles podem falar aquilo que eles bem entendem. Então a Clarice aqui... Comenta não apenas sobre a sua vida no pós-morte, mas também comenta um pouco sobre como a sua obra é recebida contemporaneamente. E principalmente, esse daqui é um, é um texto, é um livro que foi publicado acho que em 2011, que foi mais ou menos a mesma época em que saiu aquela biografia da Clarice escrita pelo Benjamin Muser. E a Clarice aqui vai comentar um pouquinho também sobre essa sua, então mais recente. Biografia, e é um texto muito assustador, porque se parece muito com algo que a Clarice escreveria, escreveria efetivamente. E para além de assustador, é um texto muito engraçado quando você percebe essas várias opiniões que a Clarice vai dando aqui ao longo de morrer e a gente se aliar. Então fica aqui a minha recomendação de mais este texto. Bom, depois de uma breve interrupção, voltamos aqui à nossa lista de indicações, porque. Em quarto lugar está um dos contos de Canterbury que é um livro do Chaucer publicado em 1482 ou 83, uma coisa assim. Já tem um vídeo aqui no canal sobre este livro, vou deixar o link para esse vídeo lá embaixo. E para além dessa edição aqui existe no mercado editorial brasileiro uma outra publicada mais recentemente pela Companhia das Letras a partir daquele selo Penguin. Só que o título daquela outra edição é Os, Cantos, Os Contos da Cantuária. E o conto que eu resolvi trazer aqui para vocês, no quarto lugar dessa minha lista, chama-se O Conto do Moleiro, que talvez seja um dos mais engraçados do, do, do livro, porque ele fala da história de um estudante de astronomia chamado Nicolas. Que se interessa por uma mulher que já é casada. E daí o que acontece? Acontece que ele tem que enganar o marido dessa mulher, e para isso ele chega para esse rapaz, que é um homem já muito humilde, aquela coisa toda, sem nenhum tipo de instrução formal, e o estudante olha para esse sujeito e diz: Olha, você sabe que eu estudo astronomia e eu vi aqui pelo movimento dos astros que o mundo vai acabar por meio de um dilúvio. Então, eu sugiro que o senhor vá até o sótão da sua casa entre em uma bacia e fique esperando o nível da água subir porque daí estando na bacia o senhor vai poder escapar ileso sob hipótese alguma o senhor desça para o resto da sua casa mesmo que você escute a sua mulher chorando gritando gemendo etc porque isso é sinal de que o tempo está próximo como esse sujeito enfim tem ali um, um grau de instrução mínima, ele acaba acreditando na, na, na conversa do Nicolas, vai ali para cima da casa e fica esperando com a bacia. E enquanto isso, o Nicolas e a esposa desse sujeito estão ali fazendo a festa dentro da casa, se é que você me entende. O problema é que durante toda essa conversa, chega ali um terceiro sujeito que também tem o um interesse... É, erótico por essa moça que já é casada e a partir do surgimento desse outro sujeito é, a narrativa acaba se complicando e é muito engraçada a solução que essa moça acaba dando para que todo mundo saia bem dessa história todo mundo saia bem menos o pobre do Nicolas coitado mas enfim é um conto muito engraçado e é um tipo de humor que você não espera de um conto que, que foi publicado em 1483 então, se você aí não conhece os contos de Canterbury, fica a minha recomendação, certo? Muito bem. Ocupando o terceiro lugar dessa minha lista, pensando ainda nesses textos mais antigos, está uma das novelas exemplares aqui do senhor Miguel de Cervantes. Essa minha Miguel de Cervantes é o mesmo autor lá do Don Quixote, então perceba que a questão do humor também vai estar presente aqui. É, essa minha edição saía pela na Naife e eu não sei se é fácil encontrar esses textos hoje em dia, mas se você tiver a oportunidade de ler, leia sobretudo a novela do licenciado Vidraça que fala da história de um sujeito que sempre foi muito estudioso. então ele viajou o mundo estudando e por conta disso, ele não aproveitou muito bem. Os outros prazeres da vida, digamos. Um belo dia, estando em Salamanca, esse licenciado Vidraça acaba conhecendo uma moça e essa moça tem uma beleza estonteante, de maneira que ela estava acostumada a ter todos os homens aos seus pés. Essa moça, então, de beleza estonteante, se apaixona pelo licenciado Vidraça, mas ele, como gosta de estudar, olha para a moça e fala: Bom, você é muito bonita. Mas eu não tenho nenhum tipo de interesse em você, porque eu tenho mais interesse em continuar lendo. E essa moça não sabe lidar com a rejeição. Então o que ela faz? Ela procura uma vidente ali, uma feiticeira ou coisa do tipo, e essa feiticeira prepara uma beberagem e diz: se você der isso para o, para o licenciado vidraça, ele vai beber e vai se apaixonar perdidamente por você. A moça faz isso e o que acontece? O contrário disso, o cara não se apaixona por ela e muito pelo contrário, ele tem uma reação alérgica ali, ou alguma coisa do tipo, e ele quase morre por conta dessa poção mágica. Enfim. E por conta disso, então, durante o longo processo de recuperação do licenciado Vidraça, ele tem vários delírios. E quando ele finalmente se recupera fisicamente, ele ficou ali com algum tipo de sequela. É, nas faculdades cognitivas, e por conta disso, ele começa a acreditar que é feito de vidro. E diante dessa nova perspectiva sobre o próprio corpo, o licenciado Vidraça, e é daí que vem o nome da novela, é, ele fica com medo de sair de dentro de casa e alguém esbarrar nele e quebrar, ou ele tropeçar e quebrar as pernas, enfim, e é muito engraçado o modo como o Cervantes vai construindo esse personagem a partir de então. Em segundo lugar dessa minha lista de indicações, está um conto do H.P. Lovecraft. É, essa minha edição aqui é a que costuma ficar nessa pilha, a outra em português está lá para cima, eu fiquei com preguiça de pegar. Mas enfim, o conto em questão chama-se A Sombra de Innsmouth. Eu cheguei inclusive a fazer um vídeo sobre este conto, porque teve uma época que eu li vários contos do Lovecraft e para cada um desses contos eu fiz um vídeo em separado aqui no canal. E eu me lembro que quando eu fui fazer o conto Sobre a Sombra de Innsmouth, eu estava falando e de repente bateu um vento, a janela estava aberta e um papel se mexeu dentro do quarto e eu quase pulei no vídeo por causa disso. Eu acho que eu devo ter mantido isso porque era uma época em que eu ainda não editava os vídeos. Mas enfim, isso tudo para dizer o seguinte: geralmente, quando eu leio textos de, de terror, etc., e mesmo quando eu assisto filmes, eu assisto porque eu gosto, eu leio porque eu gosto desse tipo de narrativa, mas eu não tenho medo daquilo que está acontecendo, eu não tenho medo do satanás, do demônio, do fantasma ou sei lá do que. É, mas isso não se aplica aqui a Sombra de Innsmouth, porque vocês sabem que o Lovecraft ele tem um estilo bastante arcaico, bastante rebuscado, e eu acho que isso se adequa muito bem ao clima de tensão que ele vai construindo aqui em A Sombra de Innsmouth. Não é um conto curto, ele tem assim umas 40 páginas, mas você lê assim de uma vez só, porque realmente a tensão é tanta que você quer saber como é que aquilo tudo vai se resolver, porque nós estamos aqui diante de um mochileiro ou coisa do tipo, que ele quer sair da cidade A e ir para a cidade B. E ele tem duas possibilidades, ele tem dois trajetos possíveis. Ou ele vai de um lugar a outro em uma linha reta, o que seria muito caro e ele sendo mochileiro não tem muito dinheiro, ou então ele pode ir da cidade A para uma cidade que fica no meio do caminho e depois seguir viagem até essa cidade B para onde ele quer chegar. E essa cidade que fica no meio do caminho é a tal da cidadezinha chamada Innsmouth, que é uma cidade portuária. Pois bem, quando o narrador vai ali, quando esse mochileiro vai ali na rodoviária para poder pegar, a, comprar a passagem, o sujeito que está vendendo as passagens olha para ele e diz: "Bom, você quer ir para Innsmouth? Pode ir, mas se eu fosse você, eu não passaria a noite lá. Faça o seguinte, então. Fique aqui esta noite porque o narrador chega até a rodoviária por volta ali das seis da tarde, e daí o, o, o sujeito que está vendendo as passagens diz: Fique aqui na cidade por mais um dia, amanhã o senhor compra a passagem para Smalth do ônibus do meio-dia, esse ônibus chega em Smouth por volta das duas da tarde, e depois sai um outro ônibus para essa cidade para a qual o senhor quer seguir às oito da noite, e assim o senhor não precisa passar a noite em Smouth, porque sempre que alguém vai para lá passar a noite, essa pessoa não volta mais com vida para casa. O narrador acha aquilo um pouco estranho, mas resolve seguir os conselhos deste desconhecido. O que, que acontece? No dia seguinte, assim que ele chega em Smouth, né, ele saiu do ônibus ao meio-dia, chegou lá às duas da tarde. E assim que ele chegou nessa cidade, ele percebeu duas coisas muito curiosas. A primeira delas é que a cidade inteira cheirava a peixe. Mas talvez por ser uma cidadezinha portuária e essa questão se, se explique. Mas a segunda questão estranha que o narrador percebe é que todas as pessoas têm um aspecto pouco humano. Todas elas têm uma cabeça em, uma, em um formato diferente, todas elas têm pouco cabelo. Todas elas têm a pele um pouco viscosa e todas elas têm os olhos muito saltados, como se fossem olhos de peixe mesmo. Pois bem, para além de todas as pessoas que habitam ali em Smalth, o narrador só percebe que existem duas pessoas que claramente não são dali porque elas não têm nenhuma dessas características: são elas um rapaz que trabalha na rodoviária de lá e um senhor que vive bêbado ali no, nos arredores da cidade. E o narrador vai conversar com esses dois sujeitos para poder saber o que foi que aconteceu por ali. E daí o que, que acontece? Acontece que entre uma conversa e outra, o narrador acabou perdendo o ônibus das oito da noite e por conta disso se vê obrigado a dormir no hotel dessa cidadezinha, o único hotel da cidadezinha, contrariando os conselhos que ele recebeu de todas as pessoas. Porque todos os personagens com os quais ele foi entrando em contato disseram para ele: olha não fique na cidade durante a noite porque senão você certamente morrerá. Pois bem, então você tem todo esse clima de tensão, você tem esse caráter absolutamente estranho envolvendo todas as pessoas ali daquela cidadezinha, e você tem esse narrador ali que se vê obrigado a ficar naquele lugar esquisito por mais uma noite e eu não vou poder contar mais nada o que acontece, mas assim, este daqui é um conto que ele Flerta muito com aquela coisa do horror cósmico associada, associado à obra do Lovecraft, é, sobretudo porque tem um determinado momento aqui em que existe uma referência ao Dagon, que é uma criatura que também é mencionada em outros contos do Lovecraft, é, mas ainda assim a grande questão deste conto é muito reside muito mais no clima que ele vai criando ao longo de toda a a narrativa, então aquela coisa toda do inominável, do horror cósmico, não sei o que lá, aparece aqui, mas de uma maneira um pouco mais lateral, o que talvez seja bastante interessante para quem ainda está se familiarizando com a obra do Lovecraft. Então, por conta disso, fica aqui a minha recomendação de mais este conto. E em primeiro lugar dessa minha lista, vocês sabem que, é, por mais que eu esteja falando que eu estou recomendando contos, nem sempre. É, são contos, né? Isso que eu recomendo aqui. E ocupando o primeiro lugar, então, dessa minha lista, está aqui Entre Rinhas de Cachorros e Porcos Abatidos, que é a primeira novela que consta neste livro, da Ana Paula Maia, que tem o mesmo título. Esse daqui foi o primeiro livro da autora que eu li, e ele é composto por duas novelas. Entre Rinhas de Cachorros e Porcos Abatidos, e o trabalho sujo dos outros. Eu já fiz um vídeo sobre este livro aqui no canal, eu vou deixar o link para ele lá embaixo. Pois bem, eu recomendo que você leia a primeira novela deste livro, por mais que ela tenha assim, é, umas 60 páginas ou coisa do tipo, você lê ela muito rápido, é, porque os cinco capítulos que compõem essa primeira novela eles funcionam por si só como narrativas quase independentes, então você consegue ler. De maneira coerente cada um desses capítulos, desde o primeiro que aqui o Não Se Deve Meter em Porcos que não te pertencem, até o quinto e último capítulo dessa primeira novela que se chama Porcos são Incapazes de Olhar para o Céu. Pois bem, eu recomendo este texto, não apenas porque nele você já tem várias das características que seriam presentes em toda a obra da Ana Palamaia, então uma escrita direta, cinematográfica, que preza pela questão da violência, pela questão do grotesco, pela questão, até enfim é, de algo que é relacionado até uma literatura de horror em alguns momentos, ainda que isso não apareça aqui especificamente na primeira novela que reunida, mas ainda assim várias das características da escrita da Ana Palamaia vão estar presentes aqui e principalmente aqui nesta nessa primeira novela está presente o Edgar Wilson que como vocês sabem é um personagem que aparece em todos os outros livros da Ana Paula Maia é, e aqui neste livro o Edgar Wilson é ele abate porcos em um determinado enfim lugar ali da região onde ele mora e o dinheiro que ele ganha abatendo porcos ele gasta uma parte é, apostando em cachorros, em rinhas de cachorro, né? Para você que não sabe, rinha é quando um grupo de pessoas coloca dois cachorros para brigarem e daí elas apostam para saber quem é que vai matar o outro. E o resto do dinheiro o Edgar Wilson acaba guardando porque ele pretende se casar com uma moça com quem ele já se relaciona há algum tempo. O problema é que ele acaba descobrindo que essa moça está traindo ele com outro sujeito ali, e daí nós conhecemos Edgar Wilson, já sabemos muito bem o que é que vai acontecer a partir daí. Para além dessa história ali de amor malfadada do Edgar Wilson, nós também temos a história do amigo do Edgar, que é o Gerson. O Gerson é um sujeito que trabalha ali também com o Edgar e ele está tendo um problema renal. E o problema é o seguinte, o Gerson doou há pouco tempo um rim para a irmã dele. Então ele pensa, bom, eu doei um rim para minha irmã, e o rim que ficou começou a dar problema. Nada mais justo do que eu ir lá e recolher esse rim de volta, porque ele é meu por direito. E, e agora eu estou precisando dele. Eu dei ele para minha irmã porque eu não estava precisando. Agora, como eu preciso, eu preciso reavê-lo. É, e daí é a partir dessa, desse, desse tema é que vai, as duas histórias acabam se juntando porque os dois personagens acabam indo juntos para poder resolver esses dois problemas. Um do Edgar e o outro do Gerson. E assim, por mais que aqui nesse, te nesse texto você tenha várias vezes uma, algum tipo de cena que até incomoda por sua violência gráfica, esse incômodo ele é evado por um humor que torna tudo mais estranho. Então, assim, tem um momento em que você não sabe se você se horroriza diante daquilo que está acontecendo ou se você dá risada, porque é tudo descrito de maneira tão direta que se torna absurdo. Então ler esse texto aqui me lembra muito, sei lá, de Pulp Fiction, do Tarantino, porque tem coisas ali que são tão estapafúrdias que acabam se tornando engraçadas. Então, por conta disso, fica aqui a minha recomendação dessa primeira novela, chamada Entre Rinhas de Cachorros e Porcos Abatidos, da Ana Paula Maia, em primeiro lugar dessa minha lista de 13 indicações para vocês, certo? Enfim, novamente peço para que vocês deixem as suas indicações também lá nos comentários. E vemo-nos nos próximos vídeos dentro dessa minha proposta aqui. Porque eu gosto bastante da leitura de contos, porque é uma leitura que pode ser feita de maneira ágil, de maneira rápida. É, então, eu acho que é sempre bom você ler contos para poder aumentar o seu repertório, não é? Enfim, é isso. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de compartilhar. Caso não tenha gostado, não esqueça de dizer lá embaixo porque não gostou. Se você está inscrito no canal, muito obrigado pela sua inscrição. E caso não esteja inscrito, considere se inscrever também lá embaixo. Um amplexo para vocês todos. Até o próximo vídeo e tchau.